Olha a equipe da Escolinha! Gol! Essa figura! O Victor! Fez ali o gol e saiu todo... Ele fez um gesto obsceno, acho que foi pra tu, Lele. Quem? O gesto obsceno que ele fez foi pra tu. E o quê? O goleiro, rapaz. Tá olhando pras meninas. O goleiro foi pra mim? Pra mim? Isso é uma lengada, rapaz. Oh. Lele é engraçado também. Ele tá tentando entender aqui. Vai levar cartão, hein? Vai levar cartão aí pro gesto obsceno. Ih, rapaz, é, levou cartão pro gesto obsceno. O goleirão aí tá aí pensando na vida, dizendo, né? Olha o vacilo do goleirão, pediu falta, vai sair cartão, hein? Já botou a mão no cartão, o juizão, e já pediu já cartão. Tem. Já tem expulso então, né? Ah, é verdade, foi ele que fez o gesto obsceno lá, né? E vermelho pra ele. Não tem goleiro reserva. E agora, é quem vai pro gol. Outra questão. A camisa do goleiro tem que ser a mesma, tem que ser igual. Com a numeração diferente. Aonde arrumar uma camisa da mesma do goleiro com a numeração diferente? O jogador com a camisa da Argentina ali chegou ali nos jogadores da Escolinha Fábio Canaro e ofereceu a camisa dele para o goleiro. Torcedor. O torcedor ofereceu a camisa. E agora houve uma definição. Acabou o jogo. Não vou ficar com raiva do professor Marcos. Ele viu que a Escolinha Fábio Canaro foi acima. A gente pegou, não ter fazido várias camisas a margem para os jogadores de linha, para fazer uma jogada de goleiro linha. O Marcos, no caso, se recusou ir para o jogo? Foi, por causa da numeração da camisa. Se ele dissesse que aceitava a arbitragem, fazia o jogo. Não, a arbitragem em momento algum me chamou para isso, entendeu? E está na regra, a arbitragem quis tirar o corpo de banda. A realidade foi essa. Porque ele sabe que a regra não permite. Aí ele queria jogar uma batata quente para mim,